Visto. Parece a Merry Christmas. Gostas? Muito obrigado. Mais eu uma hoje, forma... Desculpa. Eu hoje disse às minhas filhas que ia trabalhar para o planeta dos extraterrestres. Por causa das minhas orelhas. Por causa das minhas orelhas. Lá estás tu com as tuas orelhas. Tens umas orelhas tão... Tenho ou não tenho umas orelhas charmosas? É. São as orelhas de cabide. Ai. Forte aplauso para os anjos. E então estavam com saudadinhas nossas?